Nossa Senhora das Mil Virgens, proteja-me de todos os grandes males. E dos pequenos também. Ai de mim, desventurado, de joelhos não posso mais levantar-me, porque o medo invade meu coração. Teatro, em Pato Branco, na Sesc, e a gente gostou muito do teatro, sobre a cultura indígena, principalmente a cultura guarani. Vim aqui nessa peça tão maravilhosa que eu gostei, e eu gostei da peça que eles fizeram. Temos um registro que eu encontrei que cita esse nome Taré. É do historiador argentino Guillermo Furlo, viveu praticamente em todo o século XX, né? E é muito respeitado na historiografia sobre Missões. E ele cita esse índio Taré no pós-guerra. A guerra que nós encenamos aqui é uma guerra que aconteceu, né, em 1756. Para o outro lado. Agora! Para o chão! Mas ele caminha um pouco. Faz ele caminhar um pouquinho. Movimento no cotovelo, tá? É no cotovelo. Faz ele voltar. Mexe o cotovelo. Faz ele ir. Olha só. Eu não estou girando assim. Ó, vê que eu estou indo aqui. As outras, vai fazendo. Tá? O movimento é que faz. Você faz coisas, ele te sugere coisas. E aí você embarca naquilo e tenta. Vai fazendo, vai puxando pelo movimento. Muito interessante a oficina deles, porque assim, além do sotaque também, que é bastante legal, mas assim, foi bem interessante porque a gente conheceu um pouco do teatro numa forma diferente do que a gente é acostumado a praticar. Aqui na casa do ensaio, nós somos acostumados a praticar o teatro como pessoas, como humanos mesmo. E ali a gente aprendeu um pouco da técnica que você pode usar como máscaras, bonecos, sombras. O espetáculo é fantástico. É fantástico em termos cênicos, mas também em termos de leitura histórica. De uma forma muito interessante, de uma forma ao mesmo tempo satírica, divertida, mas muito séria. Tem uma fidelidade histórica ímpar, que demonstra exatamente a seriedade do grupo. É um espetáculo que eu diria artisticamente muito bem construído, mas também a pesquisa histórica é algo que se salienta e com certeza quem assiste sai emocionado porque não. Thank you.
Música